Mercado dos peixes, ó. Conhecida como Praia dos Botes. Conhecida como Praia dos Botes.
É isso aí, galera, ficando por aqui. Essa aqui é a Avenida Beira-Mar. Só que eu estou sobre a água, né? Sobre o mar. Em cima aqui de um colchão inflável aqui, ó. Curtindo essa paisagem aqui, ó. Deixa o seu like aí, se inscreva no canal, dê o like e compartilhe. E tamo junto.